Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje galera vou mostrar todas as minhas chuteiras, galera. É isso mesmo. Vou mostrar todas as minhas chuteiras. Com pitons, sem pitons. Tudo. Tenho até umas que eu vou mostrar no final que são as minhas preferidas. Galera, eu vou já dar um aviso. Eu tenho mais um par de chuteiras. Tenho vários pares de chuteiras. Tenho aqueles. Uns que estão aqui, outros que estão nesta caixa. Nesta. Galera, eu tenho outro par. Tenho casa da mãe, que é umas chuteiras verdes e azuis, com um colega meu disse que gostou muito delas. E então, eu vou mostrar todas as minhas chuteiras e como eu não tenho aquelas aqui em casa, só disse este aviso para vocês saberem que eu tenho mais um par de chuteiras. Então vamos começar pelas minhas segundas preferidas, que são estas. São muito bonitas, ó. São muito bonitas, ó, da Adidas. Tem atacadores. As outras que eu tenho em casa da mãe. São sem atacadores, ó. A sola está um bocadinho suja, porque eu uso-as muito. Aqui, assim. Ó, ali à frente. Atrás. Aos lados. Atrás já mostrei, assim. E pronto. Estas são as minhas chuteiras segundas preferidas. Vou deixá-las aqui num cantinho. E agora tenho umas com pitons, que são estas. Também são muito giras. Ó. Aqui. São estas. Ó. Com pitons. Ó. Tenho pitons. Estão um bocadinho sujas aqui na sola. Porque eu já as usei em relvado mesmo a sério. Também tenho atacadores à frente. Aos lados, aqui tem um símbolo que vai até ali, atrás não tem nada de mais, só onde compraram isto, Mercurial, também tem outra, pronto, este é o meu segundo par. Agora tenho mais um que também são muito giros, que eu gostei muito, esta caixeira de umas sapatilhas que eu ganhei, que eu quis comprar, e estas são as chuteiras com pitons também, já as usei uma vez, por isso é que estão sujas nos pitons. São muito giras porque são amarelo e azul, olha isto, ó, à frente, ó, são bem malinhas, ó, assim à frente, aos lados tem ali o símbolo da Puma, assim. Isto deram-me no meu aniversário. Os meus pais deram-me no aniversário. Também são muito giras, gostei muito. Obrigado pai e mãe. Adorei o presente. E agora vamos mostrar as últimas e tão esperadas chuteiras. As minhas preferidas. Que já alguns colegas meus já viram estas chuteiras. Dois colegas meus já viram estas chuteiras. Que são dois meus amigos. Então vamos lá em 3, 2, 1. Vocês ainda só conseguem ver esta parte aqui, ó. Aqui. 3. Vou contar até em inglês. 3, 2, 1, go. São as minhas preferidas porque são as do Neymar. São da Puma. Aos lados. Embaixo. Estas eu ainda não usei. Só experimentei, tipo. Só as calcei ainda. E agora eu vou experimentar todas. Vou calçar todas mesmo. Então vou deixar as caixas aqui de lado, vou tirar todas as chuteiras. Estas aqui, aqui. E eu vou dizer que eu vou para o futebol em setembro, por isso eu vou já dizer como é que, quais é que eu vou usar. Estas são para jogos que são muito importantes. Jogos importantes, treinos e jogos mais ou menos importantes. E estas vai ser só para treinos. Esta não vou jogar. Só se tipo só for um jogo nada a ver. Estas eu vou usar, como vocês já sabem, vou usar só em treinamentos básicos e em jogos mais ou menos importantes. E estas vou só usar em jogos importantes. E tenho aquelas, espera aí, galera. Então vamos lá. Calça primárias do Neymar, né? É, as minhas preferidas têm que ser as primárias, né, galera? Vamos lá.
estas são um bocadinho difíceis de calçar. Ai, meu Deus, que dificuldade! Pronto, já está. E lembrando que estas chuteiras são com pitons, por isso isto aleija. Não tentem pisar pessoas com chuteiras com pitons. Isto magoa muito. Muito mesmo. E quando eu digo muito, é porque é muito, muito, muito. Espera aí que eu tenho mal isto. Parece que agora já não sei atar os atacadores, mas eu sei. Aqui. Assim vai para aqui. Pronto, já calcei o primeiro pé. Já calcei o primeiro pé. Está aqui no meu pé. São muito giras. Gostei muito de recebê-los. Obrigado, mãe e pai. Se tiverem a ver este vídeo, agradeço-vos aos dois. Agora, galera, pronto, vamos lá e vamos testá-las também. Tenho aqui uma bolita que não gosto muito dela, é só para treinamentos. Esta bolita em casa, uma bolita muito molinha. Vamos lá. Gostei muito delas, são as minhas preferidas, gostei bué, ai meu Deus do céu, dei com a bola na câmara, meu Deus, não aconteceu nada, galera, nada. Pronto, já viram que está testado, melhor não continuar. Vamos descalçá-las agora. Oh, se vocês não souberem descalçar quando têm amarradores, é, sabem estas pontinhas assim, que só tem isto, é só puxar. Depois é só puxar, pronto. E o outro é a mesma coisa, só. Puxar aqui esta ponta, pronto. Descalcei. Já estão estas vistas, por isso vamos abrir a caixa e metê-las aqui. Gostei muito do presente, mãe e pai, obrigado pela terceira vez hoje. Mas é porque eu gosto muito de vocês e espero que vocês estejam a ver este vídeo. E deem like, inscrevam-se no canal e ativem o sininho de notificações para não perderem nenhum vídeo novo aqui no canal. Ouviram? Se vocês não deixarem o like, eu vou à vossa casa puxar-vos os pés quando estiverem a dormir. Estou a dormir. Estou a brincar. Mas se não se inscreverem, vão prejudicar Deus. E Deus vai ficar muito chateado com vocês. Por isso, inscrevam-se, deixem o like e ativem o sininho de notificações para não perderem nenhum vídeo novo aqui no canal. Bum! Agora vamos testar estas amarelas. Estas já são um bocadinho mais fáceis para calçar. Ui. Do nada aquela caixa caiu. Thank you.
Pronto, já tem. Agora o primeiro, que é a direita, agora a esquerda. Vamos testá-las. Só vamos bater mesmo uma embaixadinha sempre. Para este sítio que é melhor. Ai meu Deus, isto escorrega. Parece que eu dei o pino, mas não dei. Dei quase um mortal. Pronto. É melhor já pararmos e irmos para a próxima. Gostei muito destas prendas. Então vamos agora testar estas. Para vocês terem uma noção, este vídeo está a demorar muito, muito tempo. Eu já estou cansado só de estar a dar de nós nisto. Só de estar a dar de nós nas minhas histórias já estou cansado. Vamos lá testar, mas este já posso ficar aqui. Uma, duas. Ok. Só fui buscar a bola aqui para ali e para ali. Pô, parece que estas histórias estão-me a atrasar e estas são as minhas segundas preferidas. Pronto. Já vimos, está esclarecido. Galera, só faltam as verdes, galera. Desculpem estarem a interromper, aqui era o meu pai agora. Antes era a minha avó a perguntar o que é que estás a fazer. E eu disse que estava a gravar um vídeo para ela se ir embora. E agora foi o meu pai e eu estava a dizer que estava a gravar na mesma. Agora estou a calçar o último par de chuteiras. Agora vou testá-las. Os peitões delas estão todos estragados que eu usei isto num chão de pedra. Que rugoso! E fiz isto sem querer. Prás! Deram-me uma rasteira. Legem-me tudo, mas estou bem. Agora estou a descansar para terminar o vídeo. E se vocês gostaram do vídeo, deixem um like, se inscrevam no canal e ativem o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo novo aqui no canal. E fui!